de ti, é hora de vencer. Essa força vem de dentro de você. Você pode até tocar o céu se crer. A gente é quem constrói, é vencendo os limites, escalando as fortalezas, conquistando o impossível. Shalom, pessoal, aqui Budi Santos. Estou passando aqui para convidar vocês a trazerem seus filhos, seus netos a fazerem parte desse grandioso projeto. Vem!